Muito bem, de volta com o nosso Meon Entrevista. Hoje eu recebo aqui nos estúdios do Portal Meon mais um secretário em São José dos Campos, secretário de Educação e Cidadania da Prefeitura Municipal, que é o Johnny Santos. Tudo bem, Johnny? Seja muito bem-vindo aqui ao Meon. Boa tarde, Reinaldo. Boa tarde aí também a é, todos os espectadores, né? Quem vai assistir também pode ser boa noite, bom dia, é. porque vai ficar no YouTube. <laughs> disponível no YouTube, né? É, obrigado pela oportunidade, estamos aqui à disposição. Muito bem, falar de educação, né? Se a gente for sair nas ruas perguntar para as pessoas, né? Qual a sua maior preocupação? Ah, saúde, educação, emprego, moradia, sempre a educação está por ali, né? E você já está na pasta da educação, é, fazendo aí um trabalho à frente dessa pasta em São José dos Campos. A gente vai conversar um pouquinho, né? Ao longo do, do nosso bate-papo sobre exatamente as ações da pasta, enfim, como está nesse momento. Mas primeiro vamos... Conhecer mais do uhum. secretário, Opa, né? Vamos Quem lá. é o Jones Santos, se apresentando aí para todas muito as pessoas? Bem. bem, eu tenho 42 anos, é, sou casado já há 19 anos, tenho três filhos: João Pedro com 18, Ana Luísa com 13 e a Maria Teresa com quatro aninhos. Eu tenho não posso errar, ela fez 5 a semana ah, passada. Tá. Se não, é 5 anos, senão ela vai achar que ela está ainda muito pequenininha. <laughs> é, fui aluno da Fundas, né? fiz minha carreira também na Fundas. É, já morei na região leste, na região norte, morei ali na região do Novo Horizonte também, então conheço bastante muitas regiões de São José. Sou um apaixonado pela cidade e é, desde 2021 estou devolvendo para a cidade um pouco do muito que eu recebi lá na Secretaria Municipal de Educação, porque eu tive a oportunidade também de ser aluno da rede municipal. Então, é uma grande satisfação hoje poder atuar nessa política pública com tantos colegas e profissionais muito competentes que nós temos por lá. Legal, né, que foi aluno da Fundação e hoje é o secretário Isso. de Educação do município, né? É, uma... é para mim é uma alegria, uma satisfação, né? Eu muito da minha vida, e da minha carreira se construiu através de políticas públicas que foram executadas aqui na cidade. Eu sou, fui beneficiado por essas políticas públicas, né? E hoje eu posso atuar no setor público e devolver para a cidade. É, essa gratidão que eu tenho por tudo que eu recebi, não vou conseguir retribuir tudo porque eu recebi muito, mas o pouco que eu consegui todos os dias devolver para o município é um sentido de gratidão que eu tenho aí nesses anos de serviço prestado. E a educação é uma das áreas que mais tem servidores trabalhando, né, pela necessidade, né, principalmente dos professores, e que mais atende também as pessoas, no caso, os alunos. Né? Então, são números realmente, acredito, significantes. Ainda mais se tratando de uma cidade do porte de São José, né? Olha, são, a nossa rede municipal, ela, tem, ela atende diariamente 80 mil alunos. Então, é um, uma, uma rede muito grande, né? Nós somos, em termos de alunos, maior do que muitas cidades né, do Vale do Paraíba. Então, o que nós temos de aluno uhum. supera em muito algumas cidades da região. É um grande contingente de profissionais, mais de 6 mil colaboradores diretos e indiretamente. Na atual conjuntura, a gente não faz educação mais apenas com o professor. O professor ele é peça fundamental nesse processo, ele é protagonista desse processo. Mas hoje nós precisamos de assistentes sociais, de psicólogos, de profissionais de apoio de educação inclusiva, de gestores escolares, do pessoal da merenda, do pessoal da segurança, do pessoal da limpeza e também das parcerias com as famílias para que a gente consiga fazer um ótimo atendimento para os nossos alunos. Então é muita gente envolvida para fazer o melhor para pela criança, pelo adolescente, pelo jovem da nossa cidade Existe essa questão, o ensino fundamental, por exemplo É a responsabilidade do município ou O município pode ampliar mais esse leque É assim, vamos lá A LDB, ela define algumas responsabilidades constitucionais então, se a gente pegar todos os segmentos da educação, que vai da educação infantil, fundamental 1, fundamental 2 e ensino médio, cada ente federativo tem a sua responsabilidade. Tá. Então, na educação infantil a responsabilidade ela é essencialmente do município. Tá. Não existe creche para escola do estado, então, apenas aí, do município. Aí é município. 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 E aí o município também é responsável por supervisionar as creches particulares tá. e as pré-escolas particulares. Então, responsabilidade do município. Eu vou para outra ponta lá no ensino médio. Então, no ensino médio já é o contrário. É essencialmente do Estado. Não, não existe em São José escolas de ensino médio municipais. É, algumas cidades têm escola de ensino médio municipais, mas eram escolas que já existiam antes da promulgação da LDB. Aí a cidade pode escolher se ficaria com esse colégio ou não. Mas hoje não é possível um município ter uma escola de ensino médio. E aí nós ficamos com o meio. Né? Então, essa metade ela é dividida da seguinte forma: A educação infantil, a, o ensino fundamental 1 de 1 a 5 ano, ele é prioritariamente do município, okay. responsabilidade do município. Mas ele também é atendido de forma compartilhada com o Estado. E o ensino fundamental 2 aí é o contrário: ele é prioritariamente é responsabilidade do estado, mas pode ser compartilhado com o município. São José, dado a sua história de educação, ele é uma cidade que tem é, proporcionalmente um grande número de alunos de anos finais e proporcionalmente um pequeno número de alunos de anos iniciais. É, por isso que nós avançamos na municipalização, municipalizamos 17 escolas em 2023, aumentamos 8 mil alunos né, na rede municipal para que a gente pudesse equilibrar essa balança. Se você for em cidades próximas aqui da região, por exemplo como Jacareí, 100% dos anos iniciais é da prefeitura de 1 a 5 e 100% dos anos finais é do Estado de sexto ao nono. Não é o caso aqui em São José a nosso ensino fundamental ele é compartilhado. E vocês estão aí com 180 escolas, mais ou menos? 180 escolas, mas eu considero 184 prédios, porque nós temos quatro escolas rurais que tecnicamente elas não são escolas, são núcleos tá. eh, escolares, eh, Turvo, Bengalar e Bom Sucesso e o Jaguari. Né? Então nós ainda temos atendimento nessas, eh, nesses quatro prédios de zona rural. Então, 180 escolas, 184 prédios. Que nós fazemos atendimentos. A gente está caminhando para o final do ano? Já tem uma perspectiva de, de, de matrícula? Isso já está já aberto? Como é que funciona é, isso? Na verdade, a rematrícula ela tá. acontece é, já aconteceu no ensino fundamental. Tá. Né? Então, ela é automática: o aluno é convidado, o pai é chamado na escola, assina a rematrícula. Tá. Então, esse processo já está caminhando. É, e aí, agora passado esse processo de rematrícula, a gente começa provavelmente em novembro dezembro as convocações é, e os agendamentos para fazer matrícula na educação infantil para 2025. Tá? E aí, passado esse período de matrícula, a gente tem aqueles pedidos de transferência. Então, a partir de janeiro, aí se abrem então, as, as inscrições para transferência. Às vezes, o aluno está numa escola, quer ir para uma outra, então a gente segue esse protocolo: primeiro rematrícula, depois matrícula, convocação de novos alunos para o próximo ano e depois as transferências. Vocês, vocês têm dentro da, da Secretaria é, algo que oferece oportunidade para as pessoas também. Eu queria que você explicasse um pouquinho. Por exemplo, a Educação 5.0 e outros isso. itens que, é, com os quais vocês trabalham. né? Então, vamos lá. Como que funciona isso então, na, na prática, Dionísio? Vamos lá. Para exemplificar para o pessoal, a forma que a gente constrói carro hoje não é a mesma forma que nós construímos carro é, no início do século XX. Né? Se a gente for ver lá como que era construído o carro, mudou. A educação ela é um, um segmento que também passa por transformações. Da mesma forma que a gente mudou a forma de construir um carro, de fabricar um carro, a educação passa por essa mudança. Em alguns casos, até um pouco mais intensa. Sobretudo porque o aluno também mudou. Então, o aluno de 20 anos atrás não é o mesmo aluno que hoje nós temos nas nossas salas. né? Nós aqui, né? o Lucas talvez não, mas nós aqui somos migrantes digitais. Já é uma outra é? fase. É. É, e nós temos uma geração nas nossas escolas hoje que são nativos digitais. É, é uma geração diferente, que tem uma forma de aprender diferente. Então, a educação 5.0 é uma resposta do município, então ela é uma lei municipal e é um caminho pedagógico que prepara a cidade para essa educação do século XXI. Então, ela é uma proposta de política educacional que pensa no aluno, nesse aluno contemporâneo, que é nativo, né, digital, tecnológico, que vive num mundo complexo, cada vez mais complexo, e numa cidade que é específica e tem a sua cultura, tem as suas características, como São José que é uma cidade muito tecnológica também. Então a educação 5.0 ela é ela concilia o uso de tecnologia e o desenvolvimento de competências socioemocionais para que esses alunos possam se preparar para viver nessa sociedade complexa e nessa cidade extremamente inovadora, tecnológica e contemporânea. Na prática, como, que é isso é conceito, Sim. né? Mas na prática como é que isso funciona na escola? A escola passa a ter então é, um espaço físico diferente porque o espaço físico ele cumpre também o seu papel, né? Então uma área de convivência diferente, passa a ter uma sala Google para poder usar as ferramentas Google educacionais. Ele tem à disposição dele laboratório Maker, eh, os Chromebooks que tão, são os laboratórios móveis que estão à disposição. Eh, além disso, tem uma mudança metodológica. Então os nossos professores passaram por um uma pós-graduação com a Unesp em educação 5.0, ensino híbrido e metodologias ativas. Porque a forma de dar Sim. aula também ela é dinamizada nesse processo. A educação 5.0 é um grande acerto. Né? É, tem cidades que ainda não assumiram esse caminho né, de adequação da educação, hum. mas as hum. que já fizeram, como é o caso de São José, têm colhido ótimos resultados. E eu acho que a pandemia ajudou muito isso, né? a, a entrar as é, pessoas a, a sentir essa necessidade é, também. Né? É, a pandemia ela trouxe assim, essa esse impacto da necessidade do uso de tecnologia. É. Só que corre-se o risco de achar que essa educação mais contemporânea, ela é só online e só tecnológica. Não, e não é verdade. Então agora nós estamos aprendendo a dosar também o uso da tecnologia, né? Porque nós não vamos viver no extremo do aluno fazer aula em casa, não é disso que nós estamos falando. Nós vivemos isso num período específico, dado a uma emergência sanitária que nós estamos vivendo. Hoje, a escola ela precisa ser acolhedora, ela precisa tratar a complexidade que esse aluno traz, e socioemocionais, das questões de vulnerabilidade, é, mas também ela precisa fomentar o aprendizado. E aí a tecnologia, que nem na casa da gente. Né? Por que, que a gente tem uma máquina de lavar? Para fazer a nossa vida ficar mais, mais simples, fácil. mais fácil, mais ágil, mais dinâmica. Uhum. A tecnologia na educação também vem mais como meio, vez. ela não pode ser fim. Né? Ela precisa ser meio para que o aluno aprenda mais. É, se a tecnologia passa a ser a finalidade, ela está descaracterizada. A tecnologia precisa ser o meio para que o aluno possa aprender de forma mais interessante, mais ágil, mais efetiva, é, mais colaborativa. Então a gente pensa a tecnologia como meio e não como fim. Vocês têm esse feedback já dos alunos? Essa... Dá para perceber que realmente há uma, uma mudança positiva? Ah, dá, dá. Quando você... O interesse, né? É, hoje nós temos 31 né? escolas já certificadas. Então, o que é a certificação? Ela é aquele, aquela chancela de que aquele espaço físico está adequado à proposta metodológica. Em todas as outras escolas, a proposta já acontece. E quando você dá esse choque de realidade, você tem que ver que até o, a rotina da escola muda. Porque o aluno ele se reconhece num espaço Sim. diferente. E nós sabemos, nós nos adequamos ao espaço onde nós vivemos. Né? Então, se você for viver num ambiente é, limpo, organizado, tecnológico, é, bonito, agradável, você vai se adequar àquilo. Em contrapartida, se você viver num lugar deteriorado, sem a iluminação adequada, sem os equipamentos funcionando, chegou uma hora que você cansa de falar que sabe uma coisa. Eu vou me render a esse ambiente uhum. que eu estou. Então, isso gera uma mudança. A gente ainda não tem números, né? e é muito difícil também quantificar tudo isso, mas no sorriso, na alegria, na participação e na aprovação que tem da comunidade, a gente já percebe que foi um grande acerto a implantação da Educação 5.0. Bom, estou conversando aqui com o Johnny Santos, que é o secretário de Educação e Cidadania de São José dos Campos, entendendo um pouco mais né, como é o funcionamento dessa secretaria. Né? A gente fala tanto de, de tudo que acontece na prefeitura, mas conhecer a fundo as secretarias é muito importante. Sobre a educação e a, essa presença importante do aluno dentro de sala de aula, o ensino integral também é uma realidade, o Johnny, e isso. É, deve aumentar mais para o futuro ainda mais escolas com o ensino integral? Como é que isso funciona? Então, a gente precisa. Esse é um outro ponto que vale a pena esclarecer para a população. Quando se fala de educação integral, a gente tem duas referências que vêm hum. na cabeça. Muito provavelmente você vai concordar comigo: metade de aula, metade de alguma atividade. É, então, a primeira ah. que vem é assim: é a creche que hum. o aluno fica o dia inteiro. O dia inteiro. Né? Então, ah. Ficar o dia inteiro na escola, para muitos, é sinônimo de educação integral. E a segunda referência que vem são aqueles filmes americanos hum. que tem a high school, é. né? Que o pessoal passa o dia inteiro na escola. No Brasil, o MEC define educação de tempo integral ah. tá, diferente de educação integral. Porque a educação integral ela é um conceito maior tá. que pensa a integralidade do sujeito. O desenvolvimento integral daquela criança. Sim. Sócio, emocional, físico, intelectual, todas as dimensões. A educação de tempo integral no Brasil ela é considerada uma política pública que tem que ser executada sete dias por semana, tá? é, no mínimo é, sete horas por dia. Tá? Então, hoje, o. o a média das escolas brasileiras funciona cinco horas, precisa ser acrescida duas horas. Ah, ou, e que pode ser na escola ou sob responsabilidade da escola. Então, vou te dar um exemplo do que, que é uma, uma prática de educação de tempo integral aqui na cidade. O nosso aluno da rede municipal em situação de vulnerabilidade, meio período, ou seja, cinco horas, ele está conosco, e no outro meio período ele está na fundaça. Tá. Isso é considerado educação de tempo integral. Okay. Ele não está na mesma escola, não é uma escola de dia inteiro, mas ele está sendo atendido é, em parceria com ele a fundação das atividades, essas atividades. Entendi. Então hoje nós temos em atividades de educação integral é, mais de 20 mil alunos. Tá? É, isso é, é, um, é um número muito relevante, muito significativo só que não tem uma única forma de educação de tempo integral a Fundasa é uma, parceria com o Projeto Guri é outra atividade de contraturno na própria escola então todas as nossas escolas hoje ficam abertas das 17 às 19h30 então o aluno, vamos pensar o aluno do sexto ano de manhã ele vem para a escola à tarde ele pode voltar para a escola para fazer taekwondo, por exemplo Tá. Para fazer rugby, para fazer atividade de circo em parceria com a Fundação Cultural. Essas duas horas que se acrescenta é considerada educação de tempo integral. Ele não fica o dia inteiro na escola, mas soma-se a carga horária dele do período da manhã de 5 horas com as outras duas horas que ele faz das 17h30 às 19h30. Então, é uma política municipal bastante inovadora, né? Que permitiu a gente atender essa quantidade de alunos, né? É, hoje nós vamos bater essa meta de 25% da rede em atividades de educação de tempo integral tem uma outra coisa também interessante que é sobre empreendedorismo né? e tem gente que fala ah, tem que aprender desde de, de pequeno já saber a, a mexer com o dinheiro saber fazer, a, a, né? tratar as contas da, da família, ajudar os pais e o empreendedorismo entra nisso, que você abre um pouco mais a cabeça né, da, da, das crianças já pensando um pouco mais no futuro né? O que, que dá para falar sobre isso? É, é, foi, já, tem plantado algo sobre isso? É, hoje, todas as nossas escolas, desde a pré-escola, ah. têm um programa de educação empreendedora. Né? É, nós fomos premiados esse ano pelo SEBRAE como o melhor programa de educação de empreendedorismo nas escolas. São José ganhou na categoria é, estadual. Então, hoje, o melhor programa de educação empreendedora é, do estado de São Paulo é da nossa cidade. É, nós temos mais de 50 mil alunos que fazem esse programa passam né? na pré-escola, por exemplo, a gente trabalha a pedagogia empreendedora dos sonhos. Você imagina uma criança que belezinha uma criança de 4 anos podendo pensar coletivamente com os coleguinhas da sala um sonho coletivo e que às vezes é poder plantar uma árvore na pracinha do bairro e as professoras conseguem organizar isso metodologicamente e faz com que a turma execute esse sonho e depois eles compartilham isso com as famílias né? é, no ensino fundamental nós temos uma parceria com o SEBRAE, então nós executamos o, a sigla do programa chama JEP, Jovens Empreendedores Primeiros Passos é uma metodologia muito é, adequada e de muita qualidade, então nós executamos em todos os nossos alunos, agora quando a gente fala de educação empreendedora, importante também destacar é, Reinaldo, que nós não estamos falando de transformar o jovem em pequenos empresários, não é isso quando nós falamos de educação empreendedora, é o desenvolvimento de competências e comportamentos empreendedores. Todos nós precisamos ter comportamentos empreendedores. Por exemplo, como criatividade, como resiliência, como capacidade de trabalhar em equipe. Tanto para quem vai empreender e criar o seu negócio, como para quem vai trabalhar no mundo corporativo, para quem vai é, articular ações para desenvolver a sua família. Seja é, o contexto que essa pessoa esteja inserida, as atitudes empreendedoras são fundamentais. E já começa a entender e a aí, partir dali. Isso. Né? Então, quando a gente fala, a ah, educação empreendedora não é um curso de como ser empresário, uhum. mas são comportamentos, comportamentos. De, de empreendedorismo, que seja empreendedorismo corporativo, que seja empreendedorismo de negócios, que seja empreendedorismo da própria vida, né? que esse aluno começa já a introjetar. Como, por exemplo, ter um planejamento de curto, médio e longo prazo, para que ele possa executar os seus sonhos. Né? Isso faz diferença. São José já tem uma segunda geração de alunos que passaram pela educação empreendedora. Então, eu acredito muito que a cidade que nós temos, de certa forma, também foi influenciada por esta política pública ao longo de muitos anos. Jones, tem uma, uma outra questão também né? dentro da educação. É, educação especial, vocês uhum. têm que atender né? todo o, o tipo de... de... De cliente, digamos assim, né? os alunos, e como é que é feito esse trabalho? Esse, então, esse é um trabalho? segmento bastante importante. Né? A educação especial ela é uma, uma obrigação de todo o município, por lei, né? porque ela tem que oferecer uma política pública educacional inclusiva, é, considerando os alunos com deficiência. E hoje, o aluno com deficiência não é apenas o aluno autista. É, o autista tem aparecido com uma, uma importância muito grande nesse momento, dado o amadurecimento do entendimento que se tem sobre os diagnósticos, né, sobre o espectro autista, mas dentro da educação especial nós atendemos, por exemplo, alunos surdos, alunos cegos, é, nós atendemos alunos cego e surdo, é, nós atendemos alunos é, síndrome de Down, Atendemos alunos eh, das mais diversas condições, com deficiência intelectual. Com deficiência física, né? Então hoje, né, houve uma ampliação do número de professores da educação especial em todas as nossas escolas de ensino fundamental. Nós temos dois professores por escola. É, também implementamos o profissional de apoio de educação inclusiva, que é um profissional que ele acompanha o aluno que tem essa comprovada necessidade, né? E aí não é necessidade médica, é uma necessidade pedagógica no dia a dia da escola para as rotinas de locomoção, de higiene, de alimentação, então isso é um apoio muito forte. E temos também as nossas salas de educação especial com equipamentos, com tecnologia. Disponibilizamos recentemente para todos os alunos cegos um óculos de realidade artificial. Esse óculos é muito bacana, porque se eu tivesse com ele aqui, eu pegasse essa folha e apontasse aqui, o óculos começa a fazer a leitura da folha hum, e tá. a, a, o aluno cego ele pode ouvir por um pequeno é, alto-falante que tem aqui. É, o que está sendo lido pela inteligência artificial do óculos. Já faz a leitura para ele. Já faz a leitura para ele. E não somente, o óculos também reconhece face. Tá. Então, se ele memorizar a face da mãe, do irmão, do pai, né? ou da professora, ou de um amiguinho, a hora que a pessoa se aproxima, o óculos avisa: olha, mamãe acabou de chegar perto de você. É, ele, a gente também disponibilizou para os alunos cegos uma bengala inteligente. Ela é conectada a um aplicativo de celular, então ela pode guiar o aluno tanto dentro da escola como no trajeto da casa para a escola, caso assim seja da necessidade da vontade da mãe que ele possa se locomover com autonomia. Então, hoje, a educação especial recebe muitos investimentos, né? é um segmento muito importante da educação, porque, como eu disse, aqui em São José, sobretudo, a gente tem uma educação tecnológica, sim, inovadora, mas inclusiva. Que precisa respeitar todas as condições e promover uma educação de qualidade para todos os nossos alunos. E aí, você trabalha com muitos profissionais, né? não são só os professores, né? Você abre Sim. uma oportunidade de, de profissionais de outras áreas para atuarem né? nesse trabalho com Sim. nesse trabalho especial. Né? É, hoje temos psicólogos em todas as nossas escolas, assistentes sociais em todas as nossas escolas de ensino fundamental e sem esse. O conjunto de esforços, né, é, e sem o empenho dessa gama de profissionais, a gente não consegue fazer uma educação como nós temos aqui em São José hoje. Então, como eu disse, o professor ele é peça fundamental. Ele tem um papel de protagonista nesse processo né, de ensino e aprendizagem, mas para a gente oferecer uma educação do porte que nós oferecemos em São José, nós não podemos contar ou depender né, ou exigir apenas do professor todo o resultado. Ele precisa também de uma rede de apoio, de suporte, para que aquilo que ele faz na sala de aula possa ser potencializado pelo apoio desses outros profissionais. A gente falou bastante de tecnologia, que ajuda né, o aluno lá na frente, inclusive no, no mercado de trabalho, enfim. Mas o idioma também é importante. Muito, né? muito, muito. É, também existe um, um trabalho voltado para essa questão, né de fazer com que. Eu, porque hoje o aluno. É, é uma necessidade, né? Na nossa época, até que a gente levava ali mais é. ou menos. Mas hoje, não só a tecnologia, mas é. É, ter um idioma, uma outra língua, é fundamental, né? É, nesse sentido, tem duas iniciativas bastante ah. importantes. É, pela BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular, no Brasil. O, o ensino de idiomas está apenas nos anos finais, do sexto ano em diante. Aqui em São José, através de uma lei municipal, nós implementamos é, a língua inglesa também para o ensino fundamental. Tá? É, um do primeiro ao quinto ano. Então um aluno hoje de primeiro ano da rede municipal já tem aula de inglês. Ah. É, isso, no médio e longo prazo vai trazer uma, um avanço muito grande. Porque a gente sabe da complexidade que é o ensino de idiomas, né? Muitas vezes o poder público não consegue replicar a mesma realidade de uma escola de inglês. Então, quando a gente inicia isso mais cedo, a gente consegue avançar e ganhar em muita qualidade. E nós implementamos como uma forma de apoiar também o ensino de idiomas nos anos finais um programa chamado Prepara Idiomas. Então nós temos um time de professores que trabalham na sede da secretaria, lá na cidade da Educação. Eles preparam conteúdos online, disponibilizam para esses alunos. Eles podem fazer as aulas tanto nas escolas como nas suas casas. É, nós damos um material didático específico para eles e eles fazem é, um curso de inglês como atividade de turno então hoje são mais de 4 mil alunos fazendo esses cursos e todos os alunos dos anos iniciais do primeiro ao quinto ano também têm o inglês à sua disposição. Como é que é o relacionamento hoje a escola com a família? A família tem participado, tem uma, uma integração com a, com a família dos alunos? É de suma importância, né? Então assim a, a comunidade que a família que apoia participa, a escola tem melhores resultados. Ah. Se você vê uma escola com bons resultados, pode ter certeza que tem uma grande participação das famílias. Né? É, nós temos o trabalho com os assistentes sociais, então a política pública né, e o trabalho da assistência passa muito. Pela articulação também do trabalho com as famílias. Além disso, temos os nossos orientadores educacionais que fazem esse, tra esse trabalho de articulação e de aproximação de atendimento da família. Muito importante aproveitar a oportunidade, né, pedir para o papai e para mamãe que está nos acompanhando, nos assistindo, é, acompanhar a vida escolar dos seus filhos. Isso faz toda a diferença, tanto para resultado de aprendizagem, mas também para autoestima. Né, evita e previne que essa criança se envolva né, em situações que não sejam adequadas para a sua idade, para aquele momento da sua vida. Então, escola e família é uma parceria que precisa sempre acontecer. Né? o pai e a mãe não precisa estar todo dia na porta da escola, Sim. mas precisa estar antenado, é, contextualizado com o que a criança está vivendo no ambiente escolar. E a, fam e a escola também não vai falar com o pai todo dia, mas ele precisa entender as complexidades, as realidades, o contexto familiar que essa criança está é, inserida. Não são duas crianças, né? É uma única criança Sim. que ora está na escola, que ora está em casa e que nós, tanto a escola como a família, tem um compromisso de ensiná-la e de fazer com que ela aprenda e se desenvolva da melhor forma possível. Bom, estou conversando aqui com o Johnny Santos, ele que é o secretário de Educação e Cidadania de São José dos Campos, falando um pouquinho mais do funcionamento né, da Secretaria de Educação e Cidadania para a gente entender um pouco mais o seu funcionamento. Chegamos à hora da merenda também, né? Vamos lá. Tem hora que bate fome, né, Johnny? Então ninguém é de ferro, né? Como é que está a questão da, de merenda numa cidade né, que, que hoje tem mais de 80 mil é. estudantes, são 184 é. escolas. E, e tem a merenda que é fundamental é. Né? olha é, se a gente fizer uma conta básica aqui né de padaria 80 mil alunos em média o aluno tem três refeições por dia tá não tem escolas que ele fica de tempo integral que ele é atendido por nove horas consecutivas ele recebe cinco refeições mas vamos fazer pela média que tá. são três né nós estamos falando de 240 mil refeições dia que nós servimos na rede municipal de São José dos Campos né Pode ter uma ausência ou outra, uma né? mas pode ter uma criança que repita né? e tem bastante criança que repete, se alimenta duas vezes, mas vamos fazer essa conta de 240 mil refeições. A, a merenda escolar aqui em São José ela tem um alto índice de avaliação positiva, né? Perto de 90% de avaliação positiva. Nós disponibilizamos 18 cardápios diferentes, então o que, não significa que a criança chega lá e vai escolher 18 opções de comida, não é isso, né? Mas para cada realidade nós temos uma opção de cardápio. Uma criança com intolerância à lactose, nós temos um cardápio específico. Para criança diabética, nós temos um cardápio específico. Então toda a necessidade nutricional da criança está garantida através da merenda escolar. Além disso, né, agradecer e parabenizar muito o trabalho das nossas cozinheiras, fazem uma comida é, impecável do ponto de vista nutricional, mas extremamente saborosa e gostosa, né, que chama a atenção das nossas crianças, porque criança come primeiro, né, todos nós, mas criança mais ainda, né, com o cheirinho, né, é, com o olfato e com os olhos, né, é, faz toda a diferença. Então temos uma merenda de grande qualidade aqui em São José e garantimos, né, segurança alimentar, porque criança que não está devidamente alimentada e nutrida, ela não se desenvolve e não aprende. Né? Então, merenda tem tudo a ver com aprendizados. Quando a criança está devidamente nutrida e alimentada, o aprendizado vai seguir de forma mais adequada. Então é por isso que a gente valoriza e dá tanta importância para a merenda aqui na nossa cidade. Muito bem. A gente está caminhando já para o final do nosso bate-papo aqui, né? Muito importante, interessante, aprendendo um pouco mais aí sobre é, o desenvolvimento né, da Secretaria de Educação e Cidadania, Cidadania de São José dos Campos. Só para a gente ir para a reta final, fala-se muito do IDEB, de nota do IDEB, a nota é tanto, a nota é tanto, comparativo com outras cidades. Né? Qual é a realidade de São José dos Campos hoje e qual a importância né, de uma avaliação como essa do IDEB? Muito bom. Bem, é, o que a gente precisa entender é que o IDEB ele é foto, é uma foto, é, e como toda foto, ela não traduz tudo. Mas é o índice que nós temos hoje e é o índice que é aplicado e avaliado no Brasil inteiro. Se eu pudesse escolher entre uma foto e um filme, eu ia preferir um filme. Porque o filme ele é mais completo. Mas o que tem à disposição da gente hoje no Brasil todo é uma foto, que é o IDEB. Né? É, hoje é, saiu agora o resultado. Só para quem não, não sabe, né? O IDEB ele é o índice de desenvolvimento da educação básica. Ele é, é medido sempre nos anos ímpares através do Saeb, que é o sistema de avaliação da educação brasileira, e ele é divulgado nos anos pares, tá? Então ele é medido a cada dois anos. É, nós tivemos a avaliação de 2023 e o nosso índice, né, é, foi divulgado agora em 2024. É muito importante a gente entender que não há uma competição entre cidades, né? Cidade melhor, cidade pior, não. Nós queríamos e queremos, né, que todas as cidades estejam bem, que todas as escolas se desenvolvam. Mas como qualidade é um conceito comparativo, né? Se você não comparar, você não sabe se tem qualidade Sim. ou não. Então, a gente usa desse recurso apenas para a gente poder ter essa referência de qualidade. Mas o nosso desejo é que toda cidade tenha um, um bom desenvolvimento. São José, especificamente, ele em 2023, passou por uma realidade que foi a municipalização de 17 escolas. Então, quando a gente analisa a nota, é, a nota oficial, ela não considera essa distinção. Então, a nossa nota oficial é 6,8 nos anos iniciais. Mas quando nós analisamos separadamente... As 50 escolas que já eram da rede municipal, e depois fazemos uma outra análise das municipalizadas, porque é a forma mais correta de avaliar, até porque as municipalizadas, até 2022, estavam com o Estado. E em 2023, que foi o ano da prova, Sim. foi exatamente a transição tá. entre. É, imagina que teve escola que mudou todos os professores, mudou a direção da escola, que é, faz parte do processo de municipalização. E aí nós temos que analisar em separado. Então, em separado, a gente percebe que as escolas municipalizadas mantiveram a sua nota. É, tem escolas com a média até elevada, mas em geral a média é um pouco mais baixa, mas mantiveram a nota. Algumas subiram, outras diminuíram, mas na média tá. nós mantivemos. Isso é importante, porque com uma mudança tão significativa na rotina da escola, manter era o nosso objetivo. E quando nós analisamos as 50 escolas que já eram da rede municipal, elas cresceram dois décimos. Então o nosso IDEB deveria ser, se nós não tivéssemos municipalizado, algo em torno de 7,7.1. Então, o, o 6.8, ele não, é, não faz justiça. Ele vem dessas a real... outras isso, escolas. Que... Ele não faz Entendi. justiça à realidade tá. do município. É a nota oficial, não tem problema. Né? Nós vamos trabalhar com ela a partir dela, mas é importante explicar para o município, porque nenhuma outra cidade passou por uma municipalização tão intensa em 2023. E isso influencia no resultado final da avaliação. E nos anos finais. Nós ficamos é, com aumentamos um décimo, né? Fomos para 6.1, que é a nossa nota do, dos anos finais. Em síntese, né? Hoje nós temos a melhor nota com, a, com cidades de mais de 500 mil habitantes do estado de São Paulo. Tanto nos anos iniciais como nos anos finais. Quando nós comparamos com o Brasil, que tem em média aí 40 cidades com mais de 500 mil habitantes, nós somos a terceira melhor nota nos anos iniciais, o que é uma classificação muito relevante. Né? Então você pega o Brasil inteiro, Sim. nós temos a terceira melhor nota, né? E nos anos finais, nós temos a segunda melhor nota. Então, é, dá. Comparativamente, dá para ver que a educação está no caminho correto e que o trabalho feito pelos diretores, pelos professores, surtiu resultado. Queríamos que fosse mais, sempre temos esse desejo, né? Mas sabemos é, do desafio que é, é a avaliação do Saeb, do Ideb, e estamos bastante satisfeitos com o trabalho que a equipe vem fazendo. E você, satisfeito com o trabalho, com a secretaria, né? Porque a gente tem que ouvir a opinião Sim. do secretário, de que é está ali Sim. no dia a dia também, né? Olha, eu, eu tenho falado isso, né? Para mim foi uma. Por onde eu passo, eu procuro ser muito feliz profissionalmente, né? Porque é o que a gente leva, né? a gente deixa um legado, mas com o tempo ele pode perdurar ou não, mas a gente leva boas experiências, crescimento, aprendizado. Então eu tenho tido uma oportunidade de ser muito feliz na Secretaria Municipal de Educação. Um grande time, uma grande equipe, um trabalho muito bem feito e uma causa que justifica todo o nosso esforço, né? Então é ter um sentimento de realização muito grande. E política pública é isso, né? A gente recebe o bastão, faz o melhor trabalho e um dia a a gente entrega esse bastão para que alguém possa dar continuidade. Então, o sentimento é de realização, de satisfação. É, fizemos muitas coisas, né? Foi, foram nós estamos caminhando aí para o final do quarto ano né, que eu estou na secretaria. Então foi assim um, uma grande quantidade de iniciativas, mas sabemos que ainda tem muita coisa para ser feita e não podemos desanimar. Temos que seguir firme é, para garantir que tudo também que foi implementado possa ter continuidade. E o MEON também agradece, porque uh, vocês fazem parte do nosso projeto MEON Jovem, isso, né? isso. que é um projeto que a gente está abrindo já a nona temporada. E a FUNDAS, porque a entrega da premiação sempre acontece na Auditória da Fundação. Então, isso. a gente tem aí uma, uma presença também da Secretaria de Educação e Cidadania é, nesses projetos do MEON. No final dessa entrevista, eu quero entregar para você uma revista que traz Quatro. muita coisa sobre São José dos Campos, que nossa Muito equipe bom. produziu. Essa daqui a gente fez especial do ESG, um projeto do, do MEON, foi recente. Na capa está o Francisco Gomes Neto, que uhum. é o CEO da Embraer. Né? Ele, inclusive, ele fala aí sobre o carro voador, né? Interessante todo mundo acompanhar um pouquinho. E mais um que jornal. Pai. Muito obrigado. Meon um Jornal. Agradecendo muito a tua, tua presença aqui, Jones. É... Tirando dúvidas da gente sobre a educação no município, entendendo um pouco mais, né, como é o funcionamento da tua pasta. Muito obrigado. Viu? Eu que agradeço. deixar um abraço aí para todos os ouvintes, telespectadores também. E estamos sempre à disposição. Muito bem. Obrigado, Johnny Santos, meu convidado, secretário de Educação e Cidadania de São José dos Campos, vai ficar no nosso YouTube, né? Então você pode pegar o link, mandar para quem você quiser para entender um pouco mais sobre essa pasta da Secretaria de Educação e Cidadania. E também aproveite para seguir nas redes sociais o Portal Meão Muito obrigado e até a próxima entrevista.